Bom, a gente tem músicas muito diferentes, escolher uma é difícil, mas sei lá, absinto, uma bebida batizada, ou, como diz o Baudelaire, é preciso estar sempre embriagado de vinho, de poesia ou de virtude. Então, o importante, na verdade, é ter álcool, né? Não importa qual que seja, forte ou não, vagabundo ou não, que tem álcool. Então, né, tinha falado que talvez a gente seja uma adega. É, no bom sentido, né? Adega boa, né? Aquelas adegas, né? Uma adega boa que tem uma sortidade de bebidas, como nossa música, né? A gente não tem uma bebida que seja todas as nossas músicas. Então, tem hora que a gente é absinto, tem hora que a gente é cerveja, tem hora que a gente é vinho, muito vinho. É,
até pinga, podemos dizer assim, né? Nada suco contra pinga. Suco de macaco, a gente adora suco de macaco, na realidade, né? Se bem que não nesse horário. Mas a gente adora, mas assim, eu não sei com que harmoniza. Eu não sei, quando eu bebo eu não como. Então, só a bebida. Né? Acho que não tem com que harmonizar nada. Tem que harmonizar com uma galera ali que esteja curtindo. Muito, né? A nossa música sempre mudou. Tem algumas características que são fundamentais e básicas, assim, mas no geral a nossa música é difícil até de enquadrar. Tanto que a gente lança alguns EPs assim, com um estilo, depois o outro é completamente diferente, é eletrônico, outro mais orgânico. Eu acho que, como o André citou Baudelaire, eu vou citar o Blake aqui, que quando ele disse que água parada vira veneno. Eu acho que a música é assim também. Então, eu acho que isso também é um reflexo das influências, né? A gente somos todos apreciadores de música e, assim, de várias coisas diferentes.
apesar da gente ter ali os nossos pontos em comum, cada um sempre está trazendo alguma coisa nova, algum som desconhecido, e isso vai agregando, né? Tem esse fato que o André estava comentando das influências, né? E tem como a banda mudou durante o tempo, né? Como os integrantes passaram, deixaram as suas marcas, e como os que foram chegando foram imputando isso também, né? Foram colocando isso de uma maneira dinâmica e que foi encaixando em todo o processo de criação nosso, né? O que dá essa metamorfose constante que é o Les Fleurs. De novo, vocês vêm com pergunta difícil, né? Na realidade, a gente não se identifica com o estilo, a gente não se enquadra numa tendência. Então, da mesma forma, a gente, na hora de produzir alguma coisa, a gente não procura deixar parecido com aquilo, parecido com isso, a gente procura a nossa identidade. E ao longo dos anos, tem hora que a gente foi mais eletrônico, que tem hora que foi mais elétrico, tem hora que a gente queria bulir com alguma coisa mais psicodélica. E como eu costumo comentar, volta e meia, que mesmo que você não queira mudar, a mudança é inerente ao ser humano. Nós vivemos mudando. Então, mesmo que eu não queira mudar, eu sei que eu vou mudar. Então, relaxa e goza, né? Muda e fica à vontade. Né, Andrezinho? Você se sente à vontade? Depois dessa sua fala, eu me sinto mais à vontade. Difference in a city's labyrinth.